Ah, action. Yeah. Ah, okay. A talk? Yes. Ah, okay. Action. All the time. Porque ela faz um alongamento só dela, ela chega no tempo dela. Foi melhor que a minha. Mas eu coloquei que não. Tá junto? Não, volta o papelzinho. Vou riscar o papelzinho. Ela faz umas comidas boas. Ela faz umas comidas boas. Ficar numa ilha com ela e ela fazer umas comidas boas. Namorada não vai gostar, não. É verdade, né? Sorry, Daniel. Entendi, o cara faz engenharia aeroespacial. Mas é judô, nerd. What kind of nerd? Nerd about judo. Ah, então é diferente. Então eu coloquei eu também no primeiro. It's me. Não. Eu não queria colocar o Eric de novo, mas realmente todas as conversas ele sabe de todo mundo, de todas as categorias, todos os atletas. O Alan é o único atleta que é um engenheiro. Mas ele não conhece as pessoas do judô. Conhece, ele pesquisa. Euzinha. A risada da Catherine, a gente tá num corredor, dá pra ouvir do outro lado. E eu, ela nem tá. Ela tá contando a história, eu tô rindo da risada dela, nem da história que ela tá contando. Tudo bem, é muito engraçado. Sou eu. It's my best friend. Eu não consegui pensar. Eu coloquei ó. Discount? Que eu deu. Ah, eu só vou pra festa com o Eric. É, tu não vê a Maria dançando na academia. Você que é aqui. Aquela figurinha do baby aqui, ó. A Luana vai apanhar por ter falado não. Um negócio desse. Yeah, I don't know about the others, but I take a lot of shidos. Competition, I guess, 6 shidos. Eu tava pensando que... In 3 fights? Sara Menezes, nossa técnica, ela sempre leva uma mala de comida, porque ela sempre fez muitas restrições pra manter a categoria dela. Então, como ela sabia que não podia comer muitas comidas, ela sempre levava o que ela podia. Sara. Ela traz milka? Traz tudo. Ela traz uma mala de comida. Sanduíche, queijos, tudo pra pós-pesagem. Não. Eu não vejo você gastando muito dinheiro assim, então... Yeah. Aí eu não. Eu não. Daqui 20 anos. Tu vai ser agora o mais rico. Se eu entrar numa carreira de modelo pra... Com 40 anos. Internet. Claro, eu posso ser modelo depois. Eu sou meio baixo, mas não tem problema, eu me encaixo nos papéis. Não? É, agora que tá forte. Mas eu tenho a cabeça muito aberta, velho, pra encarar novos desafios. Tem 20 anos, velho. Então, exatamente. Eu vou ser gordo daqui. Mas a vida é um processo. É,
Ô, Rafaela. Rafaela. Que eu lembrei do vídeo do Rafaela. Penalver. Que Rafaela. Mas eu lembrei do Penalver ligando pra ela, do cobrando ela. E eu coloquei a Caterine, porque eu acho ela muito competente. É, sempre nos ajuda bastante, tenta sempre ver o nosso lado dos atletas, tá nos auxiliando nas competições e acredito que daria certo também. A KT poderia ser presidente da FIGE.